vocês acharem eu. Onde que eu tô? Alguém me viu? Não vale roubar, gente. Papi. Lugares? Papi. Erraram. Eu tava aqui escondida. Bom dia. Gente, como assim, Lugares? Você aparece assim do nada. Já a gente conversa. Preciso tomar meu pré-treino, porque eu acordei cedo. Aí eu resolvi que muita coisa ia mudar na minha vida. Por que você quis rir? Eu vi que você riu, mas eu tô falando sério. Para, gente, me leva a sério. Faltava isso aqui, ó, pra eu surtar. Aí eu tinha opção, surda ou desaparece. Aí eu desapareci pra surtar. Ai, ai. Não, mas é real mesmo. Não tava muito bem. E pessoas que me acompanham há muito tempo aqui, se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. Eu sou um pouco doida. Mas seja bem-vindo, eu sou um doido legal, entendeu? É só que acontece que às vezes quando eu não tô bem, porque às vezes a gente dá uma piradinha. E aí eu prefiro não aparecer, até porque eu não sei nem. Eu não consigo fazer nada aqui pra vocês. Eu não consigo fingir alegria, eu não consigo fingir que eu tô bem. Quando eu tô mal, meu irmão. Quando eu tô mal, e aí eu não venho aqui nos stories e falo, gente, tô mal. Não, eu fico mal. Aí depois, a hora que eu estiver bem, eu volto. Quem tá feliz que eu voltei? Três pessoas. E esse é meu jeitinho, viu? Eu sempre acordo ouvindo um louvor. Pra começar meu dia, eu tenho que sempre ouvir um louvor. E não é qualquer louvor, não. Eu ouço uma Cassiane, um louvor antigo. Porque eu não sei que esses hinos de hoje em dia parece que não entram no coração, gente. Eu vou nos retetê, lá nos antigos. É o que eu ouço. E cada dia que passa, eu vou descobrindo mais músicas antigas da Cassiane. E aí eu vou tendo um negócio aqui com Deus que... Olha, meu irmão... A Cassi Cassi, se não fosse a Cassi Cassi, sei não, viu? Porque eu acho que como eu era assembleano do RTT, então a gente gosta mais de Cassiane, sabe? E aí toda vez eu acordo eu ouço Cassiane. Até porque, né? Onde Jesus mora não há tristeza. Meu louvor é o meu bom dia. Porque eu te amo. Ó, suadinha, ó. Suadinha. O rego, então, nem te mostro, minha irmã. Mas aqui, que delícia, hein? Agora eu vou fazer um pouquinho de braço. Gente, o que tá acontecendo comigo? Alguma coisa tá estranha. Eu não era assim? Faz um mês, né? Que eu tô treinando aqui, que eu tô fazendo as coisas certinhas. Se te perseguir, não ser perseguido. Não fugindo, fugindo. Até no fogo, a linha tá presente. Também da forma dos meiões está presente.
Gente, hoje pela primeira vez a gente grava dois programas em um dia só. Vai ser uma aventura, né, Viguedes? Sim, amanhã tem outro. Tá preparado pra correria? Sim, Vi, já tô pronta. Depois que comeu, né, Vi? Aí a gente fica com uma energia lá em cima, né? Tirando o sono, né? Alimentou o leão? Sim, tá aqui os dois. Que do... Ah, é verdade! Seguimos, Vi! Seguimos. Gravamos já o primeiro, olha isso aqui. E agora partiu o segundo, né, Dedê? Bora, Dezerrê. Dezerrê, eu te chamo de Dezerrê. Como é seu nome de verdade? Denise. Daisy. Nossa, que nome de Denise. Aqui é um pior que o outro. Que bonitinha, a gente. A marmitinha dela. É. Poderia comer pão de queijo com essa... Não. Poderia. A frutinha aqui, viu? Gata. Chique chama. Só toma champanhe com açúcar. A paz do Senhor, missionária Margarete. Glória a Deus. Hoje a gente vai pregar aqui na SBT, né, minha irmã? Você pode dar uma mensagem pra gente, por favor? Olha o esquerdo. Oh, meu Deus, Margarete. Você vigia não, viu, Margara? Ela escondendo. Me diz como faz pra te agarrar de novo. Gente, eu esqueci de falar pra vocês que era pra fazer surpresa e eu acabei não postando que eu realizei um sonho hoje. Eu me... Você vigia o que você fala, Virgínia? Eu fiz uma homenagem a uma grande artista. Você não fez homenagem? Aquilo era uma homenagem. Não foi homenagem. Porque você tá brava. E eu vou postar agora porque eu fui liberado pelo diretor pra postar, porque antes não podia postar. Gente... Eu me vesti de Joelma, tipo, bota, roupa, peruca. Daí ela tava cantando, eu... Ai, não posso falar, né? Muito. Ah, tá. Tipo... Ah, tá. Ah, então vamos de voadora? Já costurava. Essa pergunta vai ser meio foda, porque ela não prende. Ah, não, a Daisy tá aí, ela vai te ajudar. Vai enfiar uns grampos aí, vai ajeitar. Vai ter aquele esquema do brinco, né? Nem vai precisar, o Lucas tem a orelha furada. Ah, tá. Eu esqueci desse detalhe. Aqui, aqui. Deixa eu ver. Tira na costura. Eu tô parecendo a Maísa! Já tá. Faz a pose. Já faz a costura. Pink, cat, cat. Você tá chorando? Bom, gente, é isso. Tô cansada. Ai, mas eu adoro esse cansaço. Chega de ser vagabunda, sabe? Adoro esse cansaço de me sentir útil, de... Ai, tô cansada, trabalhei muito, sabe? Gravamos dois programas hoje, foi super divertido. Foi a primeira vez que a gente gravou dois programas juntos. Ou juntos, ó. Dois programas no mesmo dia. E amanhã tem mais um. Acho que semana que vem tem mais outro. Na semana que vem acho que tem mais três. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like aqui. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e ativar a notificação.